Bom dia, meu amado, meu querido, meu irmão. Chegamos ao nosso último dia de devocional dessa série, As Bênçãos de Deus em Cristo. E ao longo dessa semana nós podemos meditar sobre todas as bênçãos espirituais que nós recebemos da parte de Deus em Cristo Jesus. E eu gostaria de finalizar essa série com que o próprio apóstolo Paulo fala nessa sessão, nesse hino de louvor, aqui nesse primeiro capítulo de Efésios, né? Da carta que ele escreveu aos Efésios. Então acompanhe comigo o verso 13 e 14. Nele também vocês, depois que ouviram a palavra da verdade, o evangelho da salvação, tendo nele também crido, receberam o selo do Espírito Santo da promessa. O Espírito é o penhor da nossa herança, até o resgate da sua propriedade em louvor da sua glória. Perceba, meus amados irmãos, que tudo o que Deus faz, todas as bênçãos que nós recebemos, não tem como propósito final somente o nosso benefício, mas sim a glória de Deus. É sempre a graça, é sempre a glória de Deus que está sendo enfatizada. Deus faz e recebe glória por isso. Então, todas as bênçãos que nós recebemos gratuitamente no amado em Cristo Jesus, nós recebemos, nós desfrutamos e Deus é glorificado nisso. E por último, Paulo parece que fecha esse hino com essa bênção através do Espírito Santo com que nós recebemos. O papel da Trindade, lembra que o Pai abençoa, decreta, através do Filho, que é o canal, e o Espírito Santo, então, aplica todas essas bênçãos que nós temos conversado e meditado ao longo dessa semana em nossa vida e em nossos corações. O Espírito Santo é o selo da promessa, ele é o penhor, ou seja, quando nós chegarmos diante de Deus, Ele nos entregará o próprio Deus, santos e incorruptíveis, o corpo glorificado. Nós então receberemos a nossa herança, que é estar diante de Deus, face a face, na presença do Deus Trino. O Espírito Santo, ele é a garantia de que nós receberemos essa herança. Não há nada, meus amados, que possa tirar isso de nós. Lembra de que, por exemplo, o próprio apóstolo Paulo já escreveu sobre isso em Romanos 8, do 38 até o verso 39. Eu queria ler aqui com vocês. Porque eu estou bem certo que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem principados, nem as coisas do presente, nem do porvir, nem os poderes, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá nos separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Perceba que o próprio Deus assegura que todas as bênçãos que Ele nos deu será consumada na eternidade. Então não há nada que possa nos tirar isso, não há nada que possa impedir nenhum de nós, aqueles que são os eleitos de Deus, se perderão. E isso traz glória, honra e louvor ao nosso Deus. A Ele seja glória para todo sempre. Amém, amém e amém. Meu irmão, nesse último dia de devocional, se deleite nessas verdades, relembre de todas as bênçãos espirituais que você recebeu em Cristo e desfrute disso. Independente do momento de vida que você esteja passando, alegre-se e seja satisfeito no próprio Deus. Até a próxima e que Deus possa te abençoar grandemente nesse final de semana. Tchau.